Continuamos a nossa missão em conjunto com a EDP de descobrir os encantos de Portugal a bordo de um carro elétrico. Já mostramos que é possível percorrer Portugal de norte a sul apenas fazendo uso da rede pública de carregamentos. Já vos mostramos algumas das melhores e mais bonitas estradas de Portugal e já percorremos 5 das 7 aldeias consideradas maravilhas de Portugal. Mas estamos de volta ao norte e mais concretamente das Chaves e prestes a iniciar mais uma aventura à procura dos melhores restaurantes de Portugal, daqueles tesouros escondidos que poucos conhecem, mas que tão bem sabem agradar os clientes. Afinal de contas, na Europa todos reconhecem Portugal como sendo um dos ex-libris da mobilidade elétrica, a verdade é que na gastronomia não ficamos nada atrás e fazemos questão que estes tópicos façam parte das nossas bandeiras. Por isso vamos só aguardar mais uns minutos até o nosso Volvo XC40 estar carregado na totalidade e vamos percorrer 15 km até à nossa primeira paragem em Vidago, num dos restaurantes mais saborosos e típicos desta região. Acompanhem-nos em mais uma viagem. A primeira paragem é em Vidago, uma freguesia no concelho de Chaves, bem no norte de Portugal. Mais concretamente, a Casa de Souto Velho, um espaço que pertence à rede de tabernas do Alto Tâmega e onde mais de 95% dos produtos servidos à mesa são produzidos e transformados pelos proprietários, Eufrásia e Osvaldo de Almeida. Tenho a casa aberta, vai fazer 20 anos em dezembro. Foi aqui que realmente nasceu uma nova estrela na nossa vida, em que eu, mais na parte exterior, faço mais um trabalho de campo. A minha esposa é mais uma espécie de governanta dentro de casa. É ela que orienta as coisas, é ela quem orienta a cozinha e depois eu sou mais um auxiliar dentro deste aspecto. Temos uma autossuficiência de produtos que muitas vezes chega a passar de 95%. Tudo o que é carne de porco, tudo o que é galináceos, coelhos, portanto, tudo isso é diretamente produzido por nós. Depois as compotas são produzidas por nós, o vinho é produzido por nós. Toda a parte agro, 99% da parte agro é produzida por nós. Temos o licenciamento 5. O último foi agora o vinho. O primeiro licenciamento. Licenciamos. Começa na parte agro. O segundo na parte pecuária, porco bízaro. O terceiro na transformação do porco bízaro nos enchidos, que vocês comeram aqui, no pão, na bola e no folar, as compotas, tudo isso é da nossa produção e transformação. Depois de uma belíssima refeição ontem ao jantar na Casa de Souto Velho, no Vidago, e após pernoita em Chaves, hoje espera-nos uma etapa longa nesta aventura. São mais de 300 km aqueles que distam o município de Chaves do nosso próximo destino, a Lousã, onde nos vamos deliciar com mais algumas iguarias típicas da região. Como imaginam, nesta volta a Portugal temos percorrido milhares e milhares de quilómetros. O nosso Volvo XC40 já marca, desde que reiniciamos aqui o odómetro, mais de 5 mil quilómetros. E precisamente uma das vantagens de fazer esta aventura a bordo de um carro elétrico é que os custos de manutenção dos carros elétricos são substancialmente mais baixos do que os modelos equiparados com motor a combustão. Num carro elétrico não existem praticamente partes móveis do motor, não existem óleos, não existem filtros, não existe uma embreagem, não existe um motor de arranque, não existem turbos, enfim, todas as partes móveis que num carro a combustão costumam dar problemas com o passar dos anos e com o percorrer dos quilómetros, num carro elétrico elas não existem. Por isso, os custos de manutenção, sim, são muito baixos. Em termos de valores, os carros elétricos gastam sensivelmente 50 euros por ano em manutenção, face aos 180 euros em média de um carro a combustão. E agora que já me fizeram companhia nesta primeira centena de quilómetros em direção a Lousã, vamos só parar para carregar um bocadinho o nosso carro e seguimos caminho porque temos à nossa espera um fantástico cabrito. Continuando a nossa epopeia à descoberta dos melhores restaurantes de Portugal, a segunda paragem é junto ao Castelo da Lousã, na praia fluvial de Nossa Senhora da Piedade, onde encontramos o restaurante O Burgo. A história do Burgo escreve-se lado a lado com a família que gera o restaurante há 3 décadas. Talvez seja por isso que toda a experiência seja tão acolhedora, deliciosa e familiar.
Um espaço onde é obrigatório degustar pratos regionais, feitos de forma única e aprimorados por anos de experiência, como o javali, o cabrito ou o borrego. Eu já trabalhava na restauração e isto era um bar de apoio à piscina natural. E eu disse, bom, vou ficar com o bar. E fiquei com o bar, que era só esta meia casa. Fez-se uma recolha com uma senhora, nossa amiga, fizemos uma recolha sobre a gastronomia da Serra da Lousã, aí nas aldeias, coisas mais antigas, e fomos buscar as origens da gastronomia aqui da Serra da Lousã. Temos daqui da serra o javali, os veados, a galinha, a cabra para as chanfanas e os cabritos, tanto quanto possível, as coisas mais daqui da terra possível. Setúbal é terra de peixe por excelência e o restaurante O Pescador é um dos mais conceituados na região da Arrábida. Um restaurante familiar, típico e de orgulhosos embaixadores sadinos. Sempre trabalhei com peixe, desde pequeno da Lota de Setúbal. O meu avô já era comprador de peixe da Lota de Setúbal e todo o peixe que é leiloado tem que ser fresco. Não pode ser leiloado peixe de segunda ou de qualidade, de outra qualidade. Só vou buscar peixe mesmo à lota. À segunda-feira é dia de folga porque não há peixe. Não há peixe, porque uma casa de peixe aberta à segunda-feira é um bocado complicado. Tem que ser guardado uns dias para depois dar ao cliente. Eu não faço isso. O meu peixe é só da região de Setúbal. Por vezes, quando não há peixe da região de Setúbal, mandamos vir da Figueira. Às vezes tenho aqui sardinha da Figueira, porque a sardinha da Figueira é muito boa, muito boa. Por vezes ultrapassa a nossa sardinha. A nossa sardinha Setúbal ainda está em verdade. E é a mais saborosa do mundo mesmo, do mundo mesmo. A quarta paragem desta volta a Portugal leva-nos até ao coração do Alentejo, mais concretamente a cidade de Évora, onde visitamos o Moinho do Cotorto, um restaurante que reúne todos os clichês alentejanos dentro de um moinho. Comida típica, funcionários bem dispostos e sempre dispostos a servir, e à medida que o restaurante vai ficando vazio e eles com menos trabalho, vão puxando conversa, contando histórias e trocando experiências. O Moinho do Cotorto é um, como tantas coisas nesta casa, é um nome herdado. O moinho ali atrás é de 1893 e no início do século XX o moleiro que cá estava tinha um problema nas costas. Só que estamos no Alentejo e no Alentejo ninguém tem só um problema nas costas, tens o problema nas costas e a alcunha que vem com ele, e a dele era o moleiro do Cotorto. Para azar dele ficou o Moinho do Cotorto, o bairro do Moinho do Cotorto, e é um daqueles nomes que é difícil de esquecer. Todos os nossos pratos principais são pratos alentejanos, tipicamente alentejanos, puramente alentejanos. Todos os nossos produtos tentam ser o mais locais possível. É uma casa alentejana, é uma casa alentejana na comida, é uma casa alentejana nos vinhos e tentamos que seja também na maneira de ser e na maneira de acolher. Eu diria sempre que o segredo mais mal guardado da casa são os pezinhos de coentrada, que talvez seja um prato que não é para toda a gente. Eu convido toda a gente a experimentar. Não comem o pezinho de coentrada, molham o pão no molho. Há sempre alguém na mesa que vai gostar do pezinho de coentrada. Para além disso, a feijoada, as nossas sopas de cação, de tomate, as migas, enfim, tudo profundamente alentejano. Todos estes pratos estavam no menu. No dia em que nós abrimos, o menu não mexeu desde há 26 anos para cá. E todos eles são confeccionados exatamente da mesma forma, sem tirar nem pôr. O que nós queremos é que as pessoas que cá passaram há 26 anos conheçam os mesmos sabores daqui para a frente, durante muitos anos. Visitamos o Moinho do Cotorto pela comida, mas voltaremos sempre pela experiência. A quinta e última paragem do nosso comboio à volta de Portugal é o restaurante Petiscais, em Olhão. Mais um espaço que nos cativou pela história, mas que nos conquistou pela gastronomia única e diferente na região do Algarve.
Situado no cais coberto da Estação Ferroviária de Olhão, na antiga casa do chefe da estação, encontramos um espaço centenário, restaurado e cheio de história. O Petiscais abraçou o tema ferroviário e faz-nos viajar no conceito e no paladar, e mostra-nos que no Algarve não é obrigatório comer apenas peixe, mas que todo e qualquer produto nacional, com um toque de Algarve, fica ainda melhor. Isto é um edifício centenário que já teve várias funções. Esteve sempre ligado à parte dos comboios, até nós entrarmos com o projeto de restauração. Nós nunca quisemos ser convencionais. Quisemos sempre associar uma boa música, uma boa conversa. Quisemos sempre passar um pouco da nossa emoção, primando sempre pela qualidade. Procuramos sim os produtos regionais, porque faz todo o sentido hoje em dia. Temos sim um mix de cozinha, uma cozinha com um twist. Estava muito enraizado aqui apenas o conceito vou Olhão comer peixe. Nós tentámos contrariar um pouco e inicialmente estranhou-se. Hoje as pessoas entendem-nos porque até utilizamos o atum, utilizamos o lingueirão, utilizamos a amêijoa, só que damos no twist, como se costuma dizer, e nascem pratos fantásticos, que, nomeadamente, por exemplo, a chefe Cecília Paixão faz aquele camarão laranja e mostarda, que é qualquer coisa delicioso. Um pica-pau, então vamos lá retirar o pica-pau tradicional, vamos fazer um pica-pau de atum, fantástico, com um atum fresco. Normalmente ouvimos falar na amêijoa à abelhão-pato, muito bem, fazemos o lingueirão à abelhão-pato, fantástico, e temos e continuamos a usar os produtos da região e associamos também outros petiscos que têm a ver um pouco com as viagens que fazemos. Essa é a parte mais fixe do projeto. E é com a alma, o coração e a barriga cheia que fechamos este terceiro episódio da Volta a Portugal num carro elétrico. No próximo episódio, partimos para uma última epopeia à procura das paisagens mais incríveis do nosso país. Até ao próximo vídeo do Stand Virtual.